Logan, né? Aqui tá um defeitinho canalha que eu vou explicar pra vocês aqui, ó. Um negócio bobeira aqui, ó. Que eu já apanhei com esse carro aqui. Agora chegando a segunda vez, eu não posso tomar o mesmo couro, né? Aqui, ó. Fui dar partida nele. A bomba tá desligada, mas ele não tá pegando gás. Ele fica piscando, ó. Ó, ele não pega no gás, ó. Olha o barulho que faz a caixinha, pessoal. E o carro não pega, ele fica fazendo esse barulho e para, né? Acabou a gasolina agora, o carro tá sem a bomba que a gente vai ter que mexer também, né? Mas aí o cliente falou que agora também parou de pegar no gás. Aqui eu vou resolver o problema. Vou mostrar pra vocês, ó. Quando a caixinha começar a fazer esse barulho, ela fica piscando, você não entende. Ela tá ligada, mas ela não funciona. Aí fica difícil de entender. Vou aqui mostrar pra vocês aqui o que é aqui o problema aqui, ó. Aqui, ó, o problema é esse aqui, pessoal, ó. Falta de aterramento aqui, ó. O fiozinho aqui estourou o fio, ó. Ele fica fazendo esse barulho, o carro não pega. Eu vou vou emendar esse fio aqui e vou ligar o carro pra vocês verem. Já volto com o vídeo. Aí, pessoal, já fiz uma emenda aqui meio grosseira aqui, porque agora não tenho um terminal pra colocar. Aí vou dar uma ligada aqui só pra ver o que acontece agora, pra vocês verem aí que o barulho da caixinha era falta de aterramento. Estamos entrando dentro do carro de novo. Vamos desligar a chave. Ver a caixinha. Já vi uma caixinha ali. Aí, pessoal, o carro já tá pegando. Tá no gás, só vai faltar trocar a bomba só, tá vendo? Por isso que é ruim deixar só no gás, porque a hora que dá algum problema você fica a pé. Mas se você deixar na gasolina também, aí depois qualquer problema que dá você pode pegar e passar pra gasolina, pessoal. Tá vendo? Probleminha bobo que deixa a pessoa a pé. O cara tá cliente tá 2 dias sem o carro por causa de uma bobeirinha dessa. Um fio do aterramento. E pior que não tem como saber, né? Porque a caixinha acende, né? Que ela dá retorno de aterramento. Aí o que acontece? A pessoa fica sem saber o que é. A caixinha começou a fazer barulho. Pode procurar o aterramento dela para ver se tem algum problema. Valeu, pessoal. Fica na paz aí, ó. Uma dica aí pra vocês aí, valeu?